bicycle. No! No, come up watch. Meu Deus, quanto bicho. Cadê o Moe? Cadê o Moe? Por aí? Socorro, Andrew. Não! Não, tô levando out! Não! Cara, eu não morro! Tá, vou ficar aqui batendo, foda-se. Beleza. Eu não tô morrendo, mano. Vou gravar essa porra. Ah, morri, droga. Beleza.